Seven! Destruda! Bom, vamos aqui adentrar na nossa obra. Vamos continuar aqui. Vamos ver se o nosso trabalhador tá lá, trabalhando, vamos ver. Trabalhando bastante, nossa, tô cansado. Chegar o sindicato aqui. Cadê você? Onde você foi? Vagabundo! Vem cá, Cris! Podia jogar que você tava lá em cima, eu falei, cara, não vou virar sua vida aqui. Calma aí, Cris, fica aqui no meio frente daquele dia que você tava. Não, catocha, catocha! Coloca a tocha. Nossa! Isso, olha pra mim agora. Cris! Aqui, Cris! Tira a foto, quero ver depois. Sim, você tá com uma cara muito louca! Sim. Ai, meu Deus! Cara de bravo, vamos, vamos! Cara de bravo! Falta pouco, vamos lá! Toma, deixa eu tampar o buraco aqui que eu fiz pra descansar. Eu vou até que ficar aqui motivando agora. Vou comer um negocinho aqui, ó. Mas será que acaba mais... Quanto mais pra frente? Tem que chegar no branco, no meio do branco. No meio do branco? Sim. Mas aí, como é que a gente vai fazer pra ir pra cima depois? Vai, cavando pra cima. Vai colocar a escada então? Ou vai fazer tipo uma rampa igual aquele outro? Ah, entendi, tá. Não vai cavar, você não quer cavar reto. Tá, tá bom. Pode começar então, ir pra cima então. Pra cima? Sim. Mas de rampa pra colocar a escada? De rampa inclinada, vai. Ah, então vai. Vamos lá. Vai, aqui vai ser o mais difícil, Cris. Pra baixo é fácil fazer a rampa. Cava, cava o buraquinho. Vai, vai, Jeanzinho, Jeanzinho, vai cavar. Gabundo. vamos lá, Operação Topeira. Tem que terminar hoje, vai. Nada essa alva já tá muito longa já. O que foi? Pô, tá complicado aqui, Cris. Tá batendo cabeça em algum canto aqui. Não tô conseguindo passar. Sim, na esquerda aqui, ó. Isso, segura a tocha. Tá, vamos lá, vamos lá. Tô cavando certo, né? Sim. Acho que tá indo bem. Vê se tá nivelado o chão aí. Eu acho que não precisa nem fazer duas. Faz uma só, tá? Vai mais rápido. Sim, vamos fazer uma só pra gente sair. Depois a gente arruma esse daqui direito. Vai lá. Vamos que essa obra já devia ter sido entregue, hein? Sim. Tá atrasado lá no... É obra do governo, né, Cris? Aí sabe como é que é. Sim. Tá faturando a obra, hein, vagabundo? Tá faturando a obra. Não, né? Eu não. Os políticos, vagabundo mesmo. Sim, essa tua empreiteira aí, mineira, ainda sei não, hein? Sim, de Minas. Sim, essas empreiteiras aí que trabalham aí na... Mineira. Opa, ouvi um barulho aqui. É, eu quebrando aqui, né, não? Ixi, já, acho que desse jeito você vai passar reto. Sim, por isso que tá falando que eu vou começar a cavar mais... Tô meio tonto aqui. Já te botar uma tocha aqui. Isso. Coloca umas tochas aí. Mas tá ficando retinho o chão, não tá? O chão tá ficando perfeito. Peguei a mãe. O problema então é que você tá passando, tá indo muito pra esquerda e... Então a gente vai ter que... Já tá saindo, já tá embaixo do bagulho. A gente tá no meio já, né? É, sim. Então a gente vai ter que começar a cavar pra direita então. Pra direita e pra cima, vai. Então vai, vamos fazer aqui tipo um patamar. Isso aí. Olha só. Se fosse eu, o buraco tava todo torto já, olha lá. Você vai conseguir cavar assim, cara, retinho. Os buracos que eu fiz nesse jogo até agora, eu tô ficando tonto, velho. Eu tô ficando tonto. Você não tá ficando tonto? Eu tô ficando tonto. Eu também. Nossa, Cris. Não tô chegando nada lá embaixo. Ah, não, você tá na frente. Nossa. Meu Deus do céu. Olha pro lado. Nossa, tá claustrofóbico esse túnel. Sim. Nossa, olha, tá complicado aqui, Cris. Eu dei uma gelada aqui com o mouse e todo mundo ficou enjoado agora. Dá tempo de tomar água ainda e assistir o vídeo das 10. Sim. É isso. Olha lá, agora sim, hein? É, aqui o buraco tá ficando muito reto não, Cris. Tem que ter padrão de qualidade aí, pô. Sim, é que é complicado. Os primeiros é difícil. Opa, airdrop. Airdrop, não tô gostando disso. Jean, era bom você conseguir logo sair, porque já são 8 da noite. O sindicato não permite trabalhar essa hora. Sim, daqui a pouco tá vindo aí a horda. Ô, ok, você tá trabalhando aí, vai ter que pagar a multa. Vamos parar e embargar a nossa obra aqui. Sim. Ó. Opa, caiu alguma coisa aqui, hein? Foi um airdrop. Airdrop. Vai. Olha, não sei como é que... Ih, acabou a... Pá, Cris. Mentira. Sério. Pera aí que eu vou te dar outra ferramenta. Não tem problema não, a gente ajuda. Ih, eu tô preso aqui, Cris. O sindicato tá preso mesmo. Pega aí, ó. Ah, me dá uma picareta, vagabundo. Sim. Isso não adianta nada. Vai. Não quero saber. Trabalha. Deixa eu ver qual que vai ser melhor. Se vai ser isso aqui ou se vai ser a enxada. Um, dois... Não, você quer vai em cima de mim, não, vagabundo? Quer me machucar? É, Cris. O quê? Serve. Vai demorar pra caramba isso aqui. Vai. Ó! É, isso aqui vai ser mais rápido. Sério? Sim. Olha aí, opa, chegou! Chegamos. Como assim? Calma aí. Ah, que é isso? Deixa eu cavar. Tá bom. Que tem um buraco?
Pronto. Eu tô vendo o céu, como assim? Pronto. Não tá bugado isso? Que nós saímos no mesmo teto? Sim. Não era pra sair no teto. What the fuck? Cris, friamente calculado. Não era pra ir no teto, tudo bem. Era pra gente descobrir onde era o chão e fazer uma base lá embaixo. Agora a base vai ser aqui em cima, Cris. É, agora vai ser uma casa na colina, então. Sim, olha aí. Cris, eu não acredito que a gente teve essa sorte de cavar no lugar certinho. Não, foi sorte, foi calculado. O minimapa ali mostra ali o projeto direitinho. Ok, é. Só que agora é o seguinte, a gente tá morto. Porque... Vou botar uma tocha aqui no chão rapidinho. Tocha não fica no chão. Ah, ficou. Ficou? Cadê você? Tô descendo aqui arrumar esse buraco que tá torto. Porque agora não tem bloco, hein? Sim. Mas a gente vai ter que deixar isso aqui aberto, Cris. Rezar para que não venha nenhum zumbi aqui. Como é que é aquele wood log transforma para poder ficar aquela areia, aquela vagabunda lá? A vagabunda? Você tem que colocar a madeira não processada, a log. Sim, no meio? Você coloca um no meio e em cima, eu acho. Ah, vamos ver. Acho que é isso. Ah, é isso mesmo. É isso mesmo? Sim. Tenho aqui um restinho, então... Porque... O primeiro zumbi que vê isso aqui, ele vai mandar uma horda aqui já. Sim. Nossa, Cris, esse buraco aqui tá muito... muito apertado. Olha. Nem vai dar pra cobrir isso tudo. Meu Deus do céu. Deixa eu ver. Pera, eu tô arrumando o túnel aqui. Pronto. As plantas estão tudo aqui em cima, atrapalhando por cima. Deixa eu ver. Vou começar a largar o túnel aqui embaixo, Cris. Oh, droga. É, essa pá aqui até que não é tão ruim não, Cris. Não? Não. A outra lá precisa de duas, essa aqui precisa de umas quatro. Já tô vendo o minimapa ali já ficando verde. É, então entra aí, Cris. Não fala pra eles onde que é a entrada, não. Eu não tô falando nada. Eles estão aqui já. Ih, tô ficando cansado. Vem aqui cortar o mato, já. Vai, tô indo aí, calma aí. Acho que... Ah, não, eu consegui colocar em cima do mato. Um. Conseguiu? Ô, você tá me fechando aqui, Cris. Tô fechando? Sim. Não. Eu tô protegendo, pô. Aqui era pra ser a porta, né, não? Acho que não vai ser. Ah, não, fecha mais. Tudo, fecha tudo. Depois a gente vê isso. Acho que não vai ser mais, né? Sim. Não, é só pra não... Pra esse zumbi não entrar dentro da caverna. Sim, nem tem nem madeira pra isso, já. Ixi. Ai, que susto! Ah, Cris, que isso? Eu pensei que você tava lá dentro, velho. Pronto, tem um zumbi aqui, subiu na madeira já. Pois é, gente, olha lá, o zumbi tá lá embaixo. Ainda bem que ele não veio aqui, a gente. Tá muito longe. Eu fiquei impressionado que a gente não caiu ali naquela parte mais funda, Cris. Pô, habilidade, né, Jean? Pô, eu de engenheiro, você de topeira, nós vai até o Japão, assim, os Estados Unidos, qualquer lugar do mundo, México. Você já tá da China, né? Sim, eu acho que eu vou fazer um túnel daqui de São Paulo até Minas, cara. O que você acha? Você vai cavando e eu vou falando onde que é. Não. Gostou da ideia? Ah, sim, vai dar muito certo. A gente vai sair lá no Acre. então vai, Jean, olha só. Aqui a gente vai cobrir... Ah! Sandstone, pô. Você deve ter aí um monte, não tem não? Ah, sim, mas só que tem um problema, Cris. Ela não... O quê? Não fica certinho não, viu? Vai lá, vai ficando, depois vai botando mais. Ela vai se juntando, ó. Aí. Ó, isso aí ficando estranho. Olha aí. Cris, eu acho que é melhor a gente fazer só de sandstone pra ficar camuflado. Olha aí, o zumbi nem vai saber o que tinha aqui. Sim. Olha aí. Opa, aquela montanha ali cresceu, por não quê? Não é montanha, não. Foi o evento da natureza, ó. Põe aí, ó. Sim, natureza. O que é isso aqui, Cris? Aqui, ó. Aonde? Aham. Desce, põe aí. Você tem... Não? Não, acabou. Então vou te dar um pouco aqui, ó. Me dê. Toma aí que eu tô com uns... Ah, não, tenho mais aqui. Tá aqui no canto. Pega aí, ó. Provavelmente você tem menos que eu. Vamos ver. Vai, fica desse lado aí, vou do outro, então. Toma uma tocha aqui, eu vou tirar ela. É... Pronto, não sei se era bom aqui. Tirar ela, porque acho que ela deve estar evitando os zumbis spawnar aí, será? Sei lá, eu vou colocar... Opa! Olha lá, ouviu? Sim, tá lá embaixo. Tocha. Vou colocar a tocha aqui dentro, pronto. Tá tudo lá embaixo do zumbi, Cris. Um monte? Ai, não assusta, Jean, calma. É, tem uns três. Já é um monte. Já é um monte. Um monte é a partir de quanto pra você, Cris? Dois. A partir de dois? Dois pra mim já é muito. Ó. De noite? Vixe. Um já é uma galera. Sim, já é a gangue toda, né, Cris? Olha lá. Principalmente quando tem um bagulho voando atrás de tu. Cris, tá vindo uma horda. Cris, entra pra caverna. Rápido. Sem pensar duas vezes. Não, pera aí. A gente tem que tapar a caverna, já. Ai, meu Deus. Tá vindo uma horda correndo. Cris, olha o minimapa. Tampa isso. Tampa. Rápido. Meu Deus. Ih, não dá pra tapar. Calma, gente. Não me apavora, pelo amor de Deus.
Pronto, nossa, não tem mais caverna aqui, não tem mais. Vambora, vambora, vambora. Bora, vamos lá pra casa. Escorre, escorre.